Meu nome é Hilton, sou artista plástico, tenho 39 anos, sou natural de Ilhéus. O que me faz gostar e estar em Ilhéus, não ter aquela ficar iludido de sair daqui, é mais pela diferença que eu posso fazer na minha cidade, entendeu? Minha relação é muito boa, porque eu me sinto bem aqui e aonde, na verdade, é onde eu mais tenho, assim, meio que uma inspiração para desenvolver o meu trabalho, pela cultura daqui. Tipo, o meu trabalho, eles estão, a maioria, na verdade, estão aqui. Mas eu venho fazendo trabalho fora e pela região. E onde tem convites para ir, eu estou indo, entendeu? Fazer oficinas, trabalhos comerciais mesmo. E onde tem eu procuro sempre estar. Mas o meu lugar mesmo é que desenho, assim, tipo, desde acho que o que eu me lembro mesmo, acho 7 anos, eu acho. Desenhar assim, riscar, não profissionalmente. Eu trabalho com escultura, que é modelagem, são miniaturas, e desenho e grafite. Eu ia definir Ilhéus com uma frase, seria linda, porque a gente tem muitos pontos turísticos que quem vem de fora se vai se maravilhar e querendo ficar, entendeu? Mas ao mesmo tempo mal cuidado e desvalorizado. Então acredito que a gente possa cuidar desses pontos, entendeu? Onde a gente pode mudar e fazer essa diferença para que Deus seja tenha uma outra visão, não só aqui dentro como fora. Eu acredito que a arte ela tem uma transformação para as pessoas e para o local.